Outra situação da saúde pública preocupante vem da cidade de Manhuaçu. A superlotação nos setores de urgência e emergência do Hospital César Leite continua crítica, conforme essa nota aí, ó. No fim de semana, os leitos disponíveis permaneceram, né, com a capacidade máxima. A direção pede que a população da região colabore e quem puder busque atendimento nas cidades de origem. Para os moradores de Manhuaçu, na UAI, a unidade de atendimento intermediário, não há pontos de oxigênio e nem respiradores mecânicos disponíveis, né? As equipes do SAMU devem então direcionar os casos menos graves para outros hospitais da rede. Aí nós estamos falando do Hospital César Leite em Manhuaçu. É questão de superlotação, que é preocupante, né? E tá lembrando os tempos da pandemia, né, gente? Mas não estamos em pandemia, né? Não estamos, estamos longe disso, graças a Deus.